Então vamos à questão. Observe a figura ao lado para responder aos itens. Quando a caixa estiver cheia, quantos cubos caberão? Letra A, na base da caixa. E letra B, no total. Vamos lá, letra A. Então, tá aqui a figura. Aqui você tem duas formas de resolver, tá? Vamos começar pelo item A. Ele quer saber quantos tem na base, certo? O que é a base? É essa parte que fica aqui embaixo, certo? Você pode resolver de duas formas. Você pode contar. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui tem uma, duas. Aí você continua aqui, ó. Nessa linha e nessa linha. Você pode contar, tá? Ou você pode multiplicar, que é a quantidade que tem assim vezes a quantidade que tem assim. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes 1, 2, 3. 6 vezes 3, 18. Certo? E no item B, ele quer saber no total quanto tem dentro dele completo. Existe uma fórmula para saber o volume. A fórmula dele é B de volume, tá, gente? É igual à base ou comprimento, que é essa parte aqui, ó. Você chama de base ou comprimento, vezes a largura, que é essa aqui, ó, vezes a altura, que é essa aqui, ó, que no caso é 6 vezes 3, tem 6 assim. E aqui, ó, tem 3. E pra cima temos 1, 2, 3 também. Vezes 3. Nós já sabemos que 6 vezes 3 é 18. Então fica 18 vezes 3, que é igual a 54. Essa fórmula aqui você pode usar para tudo que ela quiser saber de volume, certo? Que é o volume é igual ao comprimento versus a largura versus a altura. Se ela quiser saber todo. É isso, gente. Essa foi a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever, ativar o sinozinho para não perder nenhuma notificação e deixar o seu like. Compartilhe com todos os seus amigos, tá certo? Que é pra, se esse vídeo der certo, ter muito mais.